um Deus que está atento a te ouvir. Mas aí vem aquela pergunta que você talvez está se perguntando aí agora. E você diz, mas aonde está esse Deus? Aonde está a minha resposta? Porque eu faço tantas perguntas e até agora eu não tenho essa resposta sobre a minha vida. Como é bom estar na presença do Senhor, aleluias, contemplando a face do Senhor. Eu quero dizer, meu querido e minha queridas irmãs que me acompanham através desse vídeo, eu quero que esse vídeo venha te passar paz, tranquilidade, alegria. Mas antes de falar aqui nesse vídeo, eu quero te apresentar Deus e dizer para você que há um Deus verdadeiro, um Deus fiel, que Ele ouve as tuas orações, as tuas adorações. E nesse exato momento, a presença do Senhor, ela se faz presente na tua vida. Eu quero dizer para você, independente das situações, das circunstâncias, há um Deus que não dorme. Há um Deus que está atento a te ouvir. Mas aí vem aquela pergunta que você talvez está se perguntando aí agora. E você diz, mas aonde está esse Deus? Aonde está a minha resposta? Porque eu faço tantas perguntas e até agora eu não tenho essa resposta sobre a minha vida. Mas eu quero dizer para você, aonde que você está colocando a tua autoconfiança? Eu quero dizer para você, eu quero dizer para você que em meio à solidão, em meio à dor, Deus Ele te abraça onde você está. Ainda que a gente esteja vivendo por situações não muito boas, mas eu quero dizer para você nesse exato momento que assim como Deus foi na vida dos profetas, aleluias, Deus Ele está sendo sobre você agora. Eu quero dizer para você que não foi fácil para nenhum deles naquela época. Também não estou te dizendo aqui que vai ser fácil para você. Mas entenda definitivamente uma coisa. Que você vai vencer, você vai sobressair. Não tenha medo. Deixa Deus conduzir esse barco. Porque eu sei que a tempestade que se levantou, ela veio para naufragar. Ela veio para derrubar. Mas essa tempestade, ela não olhou para o tamanho do teu Deus. Você tem um Deus grande, verdadeiro, sobre a tua vida. E ainda assim mesmo você tem se angustiado, tem se desesperado por algo que Deus Ele já está resolvendo, é isso mesmo. Deus Ele está resolvendo essa questão. Eu quero que você agora, vendo esse vídeo, acompanhando esse vídeo, você faça exatamente o que eu mandar você fazer em nome de Jesus. Você vai fechar os seus olhos agora. Você vai respirar fundo, ó. Você vai respirar. E de olhos fechados você vai meditar diante de Deus agora. E você vai falar com Deus sobre essa situação, porque eu não te conheço, mas Deus Ele te conhece. Eu não sei quem você é, mas Deus Ele sabe. Eu não estou sobre a tua cidade ou eu não estou perto de você, mas Deus Ele está. E através desse vídeo, você vai fechar os seus olhos. Você vai elevar o seu pensamento até a Deus. E você vai clamar com fé, sem duvidar do poder dEle. E você vai ver a mão poderosa de Deus sobre a tua vida, o agir de Deus sobre a tua vida. E eu tenho certeza que quando a manifestação do poder de Deus entrar sobre a tua casa, todo mal vai sair, vai cair por terra em nome de Jesus. Se você crê que Deus Ele está sobre a tua vida, se você crê que Deus Ele faz coisas extraordinariamente acontecer, eis que o Senhor Ele vai mudar essa situação. Acredite, Deus Ele vai mudar essa situação.
Eu já posso sentir a presença de Deus aqui agora. E sei que esse mesmo Deus, Ele é onipotente, onisciente, onipresente. E Ele está no controle da tua vida, Ele está no controle disso que você está passando. Eu quero falar para você que esse Deus, Ele não morre, esse Deus, Ele está vivo. Ele está sobre essa casa e agora Ele está sobre a tua vida. Acalma-te, tranquiliza o teu coração, confia no Senhor. Está precisando que você venha confiar mais no Senhor, para que Deus possa entrar com providência, com o agir na tua vida. Você vai fechar os seus olhos e elevar o seu pensamento até a Deus, esquecendo tudo e todos por um só momento. E você vai focar a tua espiritualidade no poder de Deus. E eu creio que Deus, Ele vai fazer uma manifestação sobre a tua vida. E o mal que está hoje, ele cai em nome de Jesus, vai cair por terra. O mal que atormenta o teu casamento cai por terra agora em nome de Jesus, é isso mesmo. O mal que atormenta a vida dos teus filhos, o mal que tem atormentado a tua vida financeira, o teu trabalho vai cair por terra. Essa mensagem é somente para quem crê. Essa mensagem não é para aqueles que duvidam, não, é para quem crê. E você vai comentar lá nos comentários o que Deus fez na tua vida em nome de Jesus. Você vai comentar lá e vai deixar seu pedido de oração. Você que recebeu a bênção, você vai comentar lá em nome de Jesus. E você vai ver o rebuliço que Deus vai fazer na tua vida. O novo cântico que Deus vai colocar na tua boca. O agir de Deus vai ser grande em nome de Jesus. Mas para isso, depende exclusivamente de você, tá bom? Então respira, porque o Deus que te escolheu, o Deus que envia esse vídeo agora, Ele faz infinitamente mais do que os teus olhos podem imaginar. Então receba esse vídeo, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome de Jesus, receba aí agora. Aleluias. Receba em nome de Jesus. Fique com Deus. Deus abençoe.